alegria muito grande recebê-los nesta noite em que a Escola Batista de Itapevi, com os nossos alunos, após muito ensaio, uma dedicação tremenda, falei com muitos quando entraram aqui se estavam preparados para se emocionar. Está muito lindo, emocionante. Creio que todos que estão aqui, pais, mães, tios, avós, primos, quando nós celebramos o Natal, vocês ao virem para cá nesta noite, vocês viram as ruas, um trânsito, está chovendo, é sexta-feira, final de semana, todo mundo querendo gastar, nossa, fazendo compras de Natal, mas o Natal não é isso. Natal é o nascimento de Jesus, o Filho de Deus, o maravilhoso conselheiro, o Deus forte, o Pai eterno, o Príncipe da Paz. Esse programa que os nossos alunos se dedicaram tanto para apresentar é para a honra e glória deste Deus que nos sustenta, que nos mantém de pé todos os dias. Então nós queremos, nesse instante, pedir que você se coloque de pé e vamos agradecer a Deus por este momento tão especial. Nosso Deus e Pai, te agradecemos porque um dia o Teu Filho veio a este mundo para nos dar vida. E queremos nesta noite celebrar o nascimento de Jesus. Te agradecemos pelas nossas crianças que com as suas vozes vão te glorificar, vão exaltar o Teu nome. Obrigado por cada pai, por cada mãe, obrigado por suas famílias aqui presentes. Que o Senhor dê graça, que o Senhor dê sabedoria aos pais para educar os seus filhos no temor do Teu nome. Te agradecemos pelo sustento que tem dado a estas famílias e por tudo que has de fazer. Te agradecemos, no nome de Jesus Cristo. Amém. Podem sentar-se. Queremos passar a palavra para o capelão da Escola Batista, pastor Sandro, que vai dar uma palavra para nós nesta noite. Eu sei que vocês estão ansiosos, mas calma. Boa noite. Eu vou esconder a surpresa, combinado? Deixa fechadinho. É uma alegria enorme receber vocês aqui nessa noite. Os nossos filhos estão lindos. Vocês acreditam nisso, não é verdade? Eles estão lindos e vocês ansiosos para vê-los. Eles têm uma mensagem para comunicar ao nosso coração nessa noite. E eu tenho a responsabilidade de fazer uma introdução a essa mensagem. Então eu quero alguns minutos da sua atenção para ler contigo um texto da Palavra de Deus e rapidamente fazer uma reflexão muito breve, mas muito significativa sobre o sentido do Natal. O texto que eu quero ler com você se encontra em Mateus, no capítulo de número 1, dos versos 18 até o 25. E diz assim: ora, o nascimento de Jesus Cristo foi assim. Estando Maria, sua mãe, desposada com José, sem que tivessem antes coabitado, achou-se grávida pelo Espírito Santo. Mas José, seu esposo, sendo justo e não a querendo infamar, resolveu deixá-la secretamente. Enquanto ponderava nessas coisas, eis que lhe apareceu em sonho um anjo do Senhor dizendo: José, filho de Davi, não temas receber Maria, tua mulher, porque o que nela foi gerado é do Espírito Santo. Ele dará à luz um filho e lhe porá o nome de Jesus, porque ele salvará o seu povo dos seus pecados. Ora, tudo isso aconteceu para que se cumprisse o que fora dito pelo Senhor por intermédio do profeta: eis que a virgem conceberá e dará à luz a um filho, e ele será chamado pelo nome Emanuel, que quer dizer Deus conosco. Despertado José do sono, fez como lhe ordenara o anjo do Senhor e recebeu sua mulher. Contudo, não a conheceu, enquanto ela não deu à luz um filho, a quem pôs o nome de Jesus. Essa época do ano é sempre uma época muito bonita. As casas estão enfeitadas, as ruas estão enfeitadas, você vai ao shopping e tudo brilha, tem luz para todo lado. É um tempo de reunir-se como família ao redor da mesa,
e dividir a refeição e se alegrar é também um tempo de reflexão, um tempo de olhar para trás e olhar para esse ano que vai terminando e contar cada vitória que nós tivemos, cada luta que enfrentamos. É um tempo também de você e eu refletir olhando para frente e pensando num futuro próximo e nas coisas que nós sonhamos em nosso coração. Mas o Natal, de verdade, o sentido do Natal não é apenas isso, mas o texto nos diz que o Natal é se lembrar que Jesus nasceu. E Jesus nasceu, e o texto nos diz que ele veio para salvar o povo do seu pecado. Jesus, na verdade, é a expressão da graça de Deus, do amor de Deus, que nos fora revelado no seu nascimento, na sua vida, na sua morte e na sua ressurreição. O Cristo revelado que veio para nos salvar do pecado que nos separava da presença de Deus. E a Bíblia diz isso, que todos pecaram, você e eu, todos nós pecamos e estávamos longe da presença, da glória de Deus. Mas a graça de Deus, o amor de Deus em Cristo é que ele nasceu para que nós pudéssemos ter vida. O sentido do Natal é se lembrar que Jesus nasceu e ele veio aqui por mim e veio aqui por você. Em Filipenses capítulo 2, a Bíblia diz que ele se esvaziou da sua glória, do seu trono, e esteve entre nós em forma humana para pagar o preço que nós deveríamos pagar. E a graça de Deus é que por meio da fé, no arrependimento genuíno, podemos encontrar Jesus, aquele que veio para nos salvar. Um certo dia, Jesus estava vindo e João Batista, olhando para ele, falou: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Quando você se reunir com a sua família nesse Natal, se lembre, Jesus nasceu por você. Por você ele viveu, morreu e ressurgiu, para que nós tivéssemos vida e vida em abundância. O texto nos diz também que esse menino nasceria e o seu nome seria Emmanuel, Deus conosco. O Natal é para nós nos lembrarmos que Deus está conosco, que Jesus está com cada um de nós, que ele habita em nossa vida, em nossos corações, por meio do seu Santo Espírito. A cada um que se arrepende por meio da fé, o recebe como Senhor e Salvador da sua vida. A aplicação que eu quero fazer nessa noite ao seu coração é que nessa época de reflexão, você considere em seu coração colocar Jesus em primeiro lugar na sua vida. O desejo do meu coração como capelão da Escola Batista e o desejo dessa escola e também desta igreja é que Jesus possa nascer no seu coração, na sua família, trazendo paz, trazendo vitória, trazendo salvação, porque o Natal me lembra que ele veio para nos salvar. Que tal nesse ano de 2018, nessa reta final, você entregar o seu coração a Jesus Cristo e permitir que ele habite em você, viva em você de maneira plena, e você fará isso por meio da fé. Então, quando você estiver na sua festa, olhando a reunião da sua família, a beleza que envolve o Natal, que o seu coração esteja aberto e seja um lugar para receber Jesus como Senhor e como Salvador da sua vida. Amém? Que ele possa reinar na sua vida, na sua casa, na sua família. Que ele possa reinar em ti. É esta mensagem que os nossos filhos querem cantar para nós nesta noite. Está preparado? Está preparado aí? Então feche os teus olhos, abaixe sua cabeça e permita orar por você mais uma vez. Senhor Jesus, nós queremos te agradecer. Te agradecer porque o teu nascimento é a celebração do Natal. Mas o grande sentido é que o Senhor veio para nos salvar. Eu quero clamar pela tua graça. Derrama sobre cada um de nós, em cada lar aqui representado, derrama a tua graça, derrama a tua misericórdia, para que possamos experimentar a salvação eterna,
a vida plena em Ti, Jesus. Obrigado por cada família aqui representada, que através da Escola Batista se relaciona aqui com essa igreja também. Que o Senhor traga salvação em cada família. Que o Senhor traga, Deus, bênçãos incontáveis a cada família nesse final de ano. E que eles possam reconhecer que Jesus Cristo é o grande Emanuel, o Deus que está com cada um deles, em cada lar, para sempre. Que o Senhor nos abençoe nessa noite. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Senhoras e senhores, o musical vai começar. Tome o seu lugar e se prepare, pois as bênçãos do Senhor virão em forma de canção. Convidamos para o musical. É um prazer te ter aqui. E de alegria o cheiro do coração, pois nós temos muita história pra contar. Contamos com você no Yeah, that's
concerto de música, mas o celeste melodia vence tudo. Glória a Deus nas alturas. Adoremos, ó Deus.
conseguir Natal. Muitos procuram por um milagre, mas esquecem que o maior milagre de todos já aconteceu há mais de 10 mil anos. Hoje, não queremos que você vá para casa só porque achou tudo muito bonito. Não, nós viemos aqui para lhe trazer uma mensagem de esperança. Esperança de Jesus Cristo, o verdadeiro Natal. Quem sabe você hoje se sinta cansado e oprimido, igual aos israelitas, em que uma determinada época não queria mais adorar ao Senhor. Se sua situação é essa, aqui vai nossa mensagem para você. Deus preencherá seu vazio e trará de volta a alegria na sua vida quando você simplesmente pedir isso a Ele pela fé. A manjedoura não pode trazer esperança. Essa esperança está em Jesus. Então saia daqui hoje com o seu milagre. Lembre-se, tudo que Deus fez e faz é incrível. Se o seu viver pode ser grandioso e tão lindo, seja acontecer o milagre de Natal. E foi incrível, foi um bebezinho aqui, uma estrela a brilhar, o caminho a mostrar. E foi incrível, foi maravilhosa a luz, um pequeno menino, um milagre de Natal. Foi incrível, grandioso, tão lindo, um milagre de Natal. Professora Karina, por favor, aqui à frente. Professora Flávia, Salete, Fabiana, Vanessa, Juliana, outra Fabiana. Professora Adriana, Lise. Professor Fernando, que está ali com a gente, que ajudou. Liliane, por favor, todos os professores. Nossos funcionários, Alda, Souza. Todos aqui presentes, por favor. Simone, Davi, Rebeca, todos os nossos professores, Sandro, nosso capelão, nossa presidente do conselho está, Fabiana,
Célia está representando o conselho. Onde está a Célia? Por favor. Conselho da Associação Itapeviense de Ensino, que é o mantenedor dessa escola. Luiz, o nosso supervisor, por favor. Ana, nossas funcionárias também que está aí. Todos aqui presentes. Todos esses profissionais colaboraram para que essa cantata acontecesse. Nós agradecemos pelo empenho de todos. Queremos uma salva de palmas também para eles. Agradecemos a vocês por deixarem os seus filhos nas nossas mãos para educá-los nos caminhos do Senhor. Falar para eles do milagre do Natal, que é Jesus.